Pânico no rádio. Uma entrevista no Gugu que você foi mal interpretado? Não, na verdade é o seguinte. O que aconteceu? Não, é porque é o seguinte, o programa do Gugu hoje tá muito sensacionalista. Já. Hoje? Sempre hoje? Foi, mas agora tá muito mais ainda, né? Tá mais Sônia Abrão. Muito é, triste. E aí assim, eles foram na minha casa, vão fazer uma matéria na sua casa com a sua família. Digo, ô, rapaz, ficou legal. Vamos dar risada aqui. Vamos lá ver as filhas, como é que tá as o tiro cortinas, limpa, como é que tá todo. Vamos lá, vamos no show do tiro limpa, vamos no show. E aí eu fiz um. Tava fazendo show no teatro, eu digo, rapaz, o Gugu vai vir gravar. Vou dobrar a estrutura, vou né, caprichar, papai? Vou caprichar. Colou panfleto. Dobrei a estrutura, panfleto. E aí, durek. Meu irmão, não faltou nada. Corpo de balé, fiz um show mesmo. E o Gugu, 2 dias filmando. O meu show, em cima da minha casa, 2 dias filmando. Essas imagens vai ficar sensacional. Pra quando foi ao ar, cadê o show? Não apareceu nada do show. Não apareceu nada das outras cores que era pra aparecer. O que foi que apareceu? O drama dele. Quando você conheceu seu pai? Digo, eu tinha 8 anos de idade. 8 anos de idade ele conheceu o pai. Quanto tempo o Tiririca passou pra conhecer o filho? Daqui a pouco você vai ver o porquê que o Tiririca não conheceu o filho nessa época. Show que é bom nada, né? Aí volta de novo. Aí por quê? Porque meu pai vivia em circo e circo. Como é que meu pai... palhaço de circo, como é que... Ah, então beleza, legal, então beleza. E aí, mas aí na época, teve alguma época que você pediu alguma coisa, uma grana, seu pai? Você foi? Na época eu pedi um dinheiro, meu pai disse não. Pum! Tiririca diz não pro filho na hora que ele mais precisou. Vamos pro intervalo e a gente volta pra ver como é que Tiririca... Por que Tiririca disse não? Por que ele disse não? Ele disse não por causa do meu crescimento. Porque meu pai queria, não queria me dar nada de mão beijada. Ele que eu aguentei. Sabe, porque queria que crescesse. Beleza. Tá legal. E agora, como é que é a relação do seu pai? É, meu pai às vezes, quando dá, ó, quando dá. Quer dizer, Tiririca, quando dá, vê. Quando não dá, o porquê que Tiririca. Vamos no intervalo, a gente volta pra saber se o pai hoje tá presente ou não tá. Aí, bicho, o programa o todo show foi que isso é aí. Bom nada, né? Show que é bom nada, não mostrou nada de show. A minha mulher se arrumou e tudo, ficou bonito e tudo, não apareceu. Eu fiz meus personagens tudinho, não apareceu um. Aí só... foi só um esquema polêmico, cara. Aí o pai me ligou, seu filho da puta. Como é que diabo? Eu digo, pai, sai esse negócio do programa, né? Eu digo, rapaz, esses programas são sensacionalistas, amigo. E a mágoa que fica a raiva, né? Não, aí a menina, se adorou? Eu digo, não, nós adoramos. Adorei porque vocês filmaram 2 dias de show, gastei pra cacete pra colocar telão, painel de LED. Bailarina. Meu irmão, o que eu gastei no show? Bailarina. E as raparigas, tudo dia pra dançar. E a família das raparigas assistindo, a família do povo assistindo, cadê que não aparece? Cadê o show? E cadê que não apareceu nada? Pum, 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 pum. Era só isso aí. Mas um dia ele disse, não, mas na próxima você vem, aí mostra seu show, aí mostra sua... Eu digo, tudo bem. As coxias do teatro.